Salve, galera do channel! Tô aqui com o Braga, Gabriel Braga, top do mundo aí no bodyboard. E hoje a gente vai saber um pouco da vida dele, da trajetória dele. A gente tá hoje aqui, eu já conheci a sua casa, né? Outra vez que eu vim. Mas a gente tá hoje no pico que ele aprendeu a surfar praticamente, né? Foi aqui no século, desde 10 anos de idade. Fazer 15 anos agora que eu pergunto. Vem cá, Gabriel. A gente vem até conversando sobre isso no carro. Tu sempre teve alguém pra te apontar, entra por aqui, desce esquerda, desce direita, ou no começo foi na garra? Então no começo eu comecei a pegar onda com a galera lá do condomínio que tava começando junto comigo também. Então tava todo mundo naquela coisa, né? Não sabia pegar onda, entrava de qualquer jeito no mar. Mas aí depois de um tempo, acho que depois de uns 2 anos mais ou menos, quem começou a me dar umas dicas realmente assim foi Bernardo Puertas, que é aqui da rua também, Alfredo, Thiago, os irmãos Milazzo também foi me dando a dica. E um pouco mais tarde o Fábio chegou junto aí com a Luca. Pode ter. Mas assim, sempre dica de brother ou de fato era uma escolinha ou um técnico? Era dica de brother, tipo, certo. Dava uns toques, ó, faz os 360 desse jeito, joga a cabeça para um lado, estica mais o braço, sei lá, bota o peito mais para cima. Sim. Era sempre uma dica de brother, assim, me via pegando onda e aí dava um toque. Irado. Era massa. E serviu muito, né, filho? Serviu demais. Tipo, pô, top o quê do mundo hoje? Top 12 agora. Top 12 do mundo, esses toques aí, pô, super... Valeu muito. Os caras pegam onda pra caramba, né? Cara, todos esses nomes que tu falou aí também são da minha geração e os caras são top também. Os caras são sinistros demais. E você agora não sei há quanto tempo já, parceiro de equipe do Pierre, da Isabela, né? Menos de um ano agora, né? Tá, tipo, acho que hoje no Brasil você é o único atleta da Pride? É, no Brasil eu sou o único agora. A Isabela mora em Portugal, né? Portugal. Cara, e sempre, Pride... Né? Todo mundo sabe, é uma das melhores pranchas do mundo. Cara, não tem nem o que falar dessa prancha. Prancha é animal, corre muito e eu tô apaixonado. Essa aí eu acabei tirando plástico essa semana. Foi? Que massa. Esse animal. Você não caiu com ela ontem não, né? Não, isso aí tá especial. E aqui é, faz um English time? É, comecei aí tem um ano e meio, tô já no nível 4 agora. Precisa muito, né, Gabriel? Essa galera que vai viajar, pretende competir mundial. Precisa demais. Eu fui pro Tour ano passado e, cara, a galera ia pra reunião e eu ficava meio perdido assim na reunião. Não sabia nem o que a galera tava discutindo. Tinha que perguntar pra Eda, né? Eda, Dudu, que sabe mais um pouco assim. Sim. E é complicado. Caramba. E espanhol também, já tá... Espanhol a gente arranha um pouquinho, né? É bem parecido, né? Se a gente quiser entender, a gente entende. Entende. Cara, e tem alguma notícia do Tour de 2021? Do Tour 2021, praticamente, pelo que a galera tá comentando lá no grupo, vai ser a mesma coisa de 2019. Vai ser praticamente as mesmas etapas. Esse ano já foi decretado que não vai ter campeão mundial. Mas tem uma etapa que talvez tenha, que é lá em Fronton. Mas vai ser uma etapa especial que não vai contar ponto, nem vai ter campeão mundial. Só pra galera só pra competir, tirar o estresse, né? Que massa, velho. Eu queria saber, meu, assim, do teu momento de que tu se descobriu como atleta mesmo, se destacou nos campeonatos baianos e brasileiros, as dificuldades que tu teve como atleta e até chegar onde tu tá, que tipo, 12 do mundo, na minha opinião, cara, é um tu tá assim no caminho de campeão mundial, né? Cara, e aqui na tua terra a gente tem um campeão do mundo. Que é o Uri, né? É. Eu fiz parte até da equipe do Uri, acho que uns 4, 5 anos. Pô, esse tempo que eu fiquei com ele foi bastante agregador, assim. Eu digo assim que talvez esse tempo que eu fiquei com ele foi um tempo que me mostrou mesmo que eu podia estar ali no circuito mundial. Que é um cara que chega pra caramba. É. O Uri ali é foda. Mas então, quando eu vi que eu... Até uma história engraçada, que acho que em 2008 eu comecei a competir, tentar os campeonatos, e sempre entrava nos campeonatos e perdia de cara. Primeira bateria tava ali perdendo, toda hora. Aí teve um primeiro mundial aqui na Bahia, se não me engano, em 2009. E aí, eu era o brasileiro, era em conjunto ali com o mundial. Eu vim. Você veio também? E aí eu competi a sub-16. Quando eu competi a sub-16, eu comecei a passar as baterias, passei uma, passei duas. Aí quando eu vi, eu já tava na final. Isso lá, acho que eu tinha 13 anos de idade.
Cabelinho panhonhonho, né? Isso aí mesmo. E aí eu consegui fazer a segunda colocação nesse campeonato, em 2009. Aí a partir desse dia aí, não parei mais. Fui competindo, cada vez consegui resultados melhores no brasileiro. E aí teve uns 2 anos que o circuito brasileiro parou. Eu continuei competindo no baiano. E aí fui competindo, até que me tornei profissional. Consegui conquistar o título profissional baiano, 2 anos seguidos. Tá. Foi. E aqui é casca, né? Aqui é complicado. Pra... Aqui os baianos tem o Júnior. Rapaz, tem Juninho, tem Uri, tem Léo Chagas, Fábio ainda competia na época, Bernardo também competia. Era uma disputa. Acho que foi a hora da raiva, a hora da raiva. Não era pra me ter dado toque pra aquele menino, não, rapaz. Mas foi uma época massa, assim. E aí depois eu fiquei 1 ano. Sem competir, foi em 2018, competi algumas etapas do brasileiro, e aí em 2019 eu decidi, botei na minha cabeça que eu queria competir mesmo mundial, e aí na primeira etapa eu já consegui fazer um resultado que nem eu mesmo esperava. Fiquei em terceiro lá em Itacoatiara, e pra mim ali eu acho que foi, até o momento foi o meu ápice ali, sabe? Tipo, caramba, terceiro lugar. Tá nem com aquela mandala, né? É, não tá nem acreditando no que tava acontecendo ali. Foi animal. A gente tem essas imagens aí? Algumas delas? Tem, tá salvo. O diretor aí. Eu te solto as imagens. Enquanto ele fala, tá rolando isso. Sim, mas a gente. Tanta coisa pra falar, Biel, que a gente passou por cima. É porque essa galera toda que nos assiste aí, muito deles são iniciantes, então pretendem sim levar uma vida no esporte e tal. E o meu intuito com esse canal é fazer que isso, ajudar isso a se tornar possível. Uhum. Dando dicas de como manter patrocinador, como se portar durante o campeonato, como manobrar, como competir. E eles encontram muita dificuldade. Eles vão encontrar muita dificuldade. Eu encontrei muita dificuldade. Você encontrou com certeza. Mas me resume umas 2 ou 3 que você teve no percurso, assim, em relação a mais comum, que é patrocínio. A se comunicar com outras línguas que você acabou de falar, inclusive está fazendo um curso de inglês, enfim. Cara, então, as dificuldades sempre vão ter, né? Mas a gente não pode baixar a cabeça e tipo, desistir assim tão fácil. Eu, ano passado, se não fosse por conta de meu pai e também de Uri, que estava me apoiando na época, eu não conseguiria competir o circuito mundial de jeito nenhum. E não é barato, né? Não é barato. Graças a Deus eu consegui fazer um resultado bom lá e aí consegui pagar uma parte do circuito. Mas é isso, manter o foco, não baixar a cabeça jamais. Se é isso que você quer mesmo, acredite no seu sonho e corre atrás. Né? Corre atrás porque é algo que é inexplicável. Do mesmo saber que vale muito a pena estar ali competindo, vendo a galera quebrando nos campeonatos, e é algo surreal que acho que dinheiro nenhum paga aquilo ali. É verdade, não é à toa que eles estão tão empenhados, né? Essa galera. Vale muito. Gabriel, deixa eu te perguntar, cara, tu já viu algum vídeo do Duda lá no canal? Já acompanho direto. A ideia, acho que o Duda acabou de falar, né, que a ideia é realmente facilitar esse caminho da galera, né, porque, tipo, o acesso à informação que ele tá promovendo hoje, a gente não tinha, né, quando a gente começou a se falar, né? Até início muito recente, já. Tem quanto tempo, canal? 2 anos, né? 1 ano e meio. Né? O que tu acha que isso vai fazer diferença nessa nova geração? Ou da velha geração que tá voltando, né? Essa ponte, esse encurtador de caminho. É isso que eu comento com o Fábio direto. Acho que Dudu é um cara que tá sendo pioneiro aí nesse negócio do canal do YouTube para falar do bodyboard, para falar das notícias, de tecnologia, das pranchas. Acho que era isso mesmo que tava faltando. Isso é importante demais para a galera da comunidade, né? Porque não tem ninguém que fala isso, ninguém expõe isso assim tão abertamente. Não é a ideia, né? Sim. E a ideia sua é isso, né? Expor o esporte para a galera, falar um pouco das tecnologias, de competição, você também fala. É. Fazer entrevista com os profissionais e, pô, cara, isso é muito animal. Irado, né, cara? Porra, massa, isso, velho. Isso é massa demais. Massa é estar aqui com você nessa vibe baiana, velho. Valeu. Legal.
Leon, tu vai papocar o que aí do Gabriel aí pra galera? Acho que vai ter um momento quebração aí, com sim, imagens inéditas. Porque o cara quebra. Ele quebra. Ontem, que ontem, na, ontem lá no Secret lá do, da Praia Forte, meu amigo, esse ele bicho mandou... Bateria. Mano, ele mandou um flipão na minha cara. Dizendo que quer... Não deu nem pra sair. Não, ele não tem como sair não, velho. O cara é monstro. Vai ter que rodar aí, viu? Nessa... Ele fica na, como a gente chama, Guerra Fria, né? É. Na guerra de ideologias ali, ele na bateria. Pô, então massa, Biel. Vai rolar essa caída aí agora, né? Vamos, bora. A gente vai se molhar ali. E o Biel vai ceder pra gente aí umas imagens dele. E a gente vai finalizar esse vídeo com altas ondas do Gabriel Braga. Vamos nessa. Valeu. Valeu. Fala let's go do DJ pra galera. Como é? Pra ver se seu inglês tá bom. Let's go do that. Let's go do that. Aê!